I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, do me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
done staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Done staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Pace on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Fala galera do Falando Live Sports, diretamente do ginásio Morada do Sol em Indaiatuba. Já já a bola tá rolando, segunda rodada do Campeonato Paulista, iniciação a 1, ADI Audax, as equipes se enfrentam já já aqui em Indaiatuba. E vocês que estão com a gente, já começa a compartilhar o link, já deixa seu like, já vai mandando para todo mundo. Vamos prestigiar esse jogaço de futsal diretamente de Indaiatuba. Já já começa para vocês o Sub-10. Então vocês que gostam de futsal, já sabe, vai começar uma rodada de futsal para vocês. Então já deixa o dedo no like, já manda para geral. Já já a bola tá rolando, as equipes já entrando em quadra. E nós vamos escalar as equipes, começando pela equipe mandante, pela equipe de Indaiatuba, do professor Betinho. Tá na tela para vocês. 1, Vitor, 2, Matheus, 3, Lorenzo, 4, Arthurzinho, 6, Thiago, 7, Brandão, 8, Gustavo, 9, Rian. O 10 é o Renatinho, o 11 é o Azaf, o 12 é o Johnny, o 13 é o Cauanzinho, o 14 é o Thales, o 15 é o Guilherme Boni e o 16 é o Arthur Henrique. Essa é a equipe de Indaiatuba do Betinho. Agora vamos para a equipe do Osasco Audax do professor Alezinho. Tá na tela para vocês. 1, Léo, 2, Gustavo, 4, Vini Vilas, 5, Fabrício, 7, o 7 é, pera só um pouquinho aqui que a gente já confirmou pra vocês o número 7,
Max. O 7 é o Max, o 8 é o Beni, o 9 é o Pedrinho, o 11 é o Emerson, o 12 é o Lucas, o 13 é o DJ, o 14 é o João Vitor, o 16 o Nicolas, o 17 é o Davi Rodrigues, o 18 é o João Vitor Miranda e o 20 o goleiro Pedro. Essa é a equipe do Audax. ADI com seu tradicional uniforme preto com uns detalhes em azul escuro. Para vocês vão estar todos aí de preto, parece, né? Se você olhar de longe na tela vai aparecer todo preto. E o Audax todo de vermelho. Tá certo? Já a bola tá rolando para vocês aqui no Ginásio da Morada do Sol em Indaiatuba. Festa da torcida da DI. Festa da torcida da DI, hein? E a gente agradece a galera que está curtindo com a gente. Obrigado a todos que estão participando com a gente, curtindo a transmissão aqui do Falando Live Sports. Eu já compartilhei o link. A galera já vai chegar com a gente para esse jogaço de futsal. ADI e Audax, segunda rodada do Campeonato Paulista. A equipe de Indaiatuba começa ali com o goleiro Vitor, número 1. O número 9 é o Rian. O número 14 é o Thales. O número 10 é o Renatinho. E o número 8, o Gustavo. A equipe do Audax tem o 4, que é o Vini Vilas. Tem o número 11, que é o Emerson. Tem o número 17, que é o Davi Rodrigues. Tem o goleiro, camisa número 1, o Léo. E falta só um atleta ali na equipe do Audax. E eu já confiro para vocês já quem é esse atleta. Quem tá na bola ali é o Emerson. Emerson soltou, tem mais atrás ali o capitão Vini. Tentou bater para frente ali o Vini, a bola acabou saindo, arremesso de meta. O número 8, Beni. Essa é a equipe do Audax. Tenta mandar para frente ali a equipe de Indaiatuba, a bola vai saindo, lateral, comecinho de jogo para vocês da Morada do Sol. Início de mais uma rodada da iniciação. Diretamente de Indaiatuba, tá aí José Aparecido, se tornou membro do canal. Obrigado, José Aparecido. Obrigado pela moral. Passe mais atrás, tenta o passe para frente. O Thales deixou passar, a bola vai direto, vai nas mãos do goleirão Vitor, que já faz o lançamento. Já tentou antecipar ali o camisa número 11, o Emerson, mas quem levou vantagem foi a ADI. Já tentou uma puxeta na bola, a bola vai sobrando com o Rian. Ele é perigoso, chegou dali o Beni. Já chega batendo para frente e já sobrou com a galera do Audax, chegou na cara do gol, Vitor. Vitor já lançou no vazio pro Rian, já escapou ali, bateu nas mãos do goleirão Léo. Segundo goleiro do Audax. E já repõe com o Vini. Tenta o passe pra frente, a bola tocou no Renatinho. Renatinho roubou, tentou passar pro Rian, chega cortando de novo. Ali o Emerson. Emerson pisa, limpa bem o lance o Emerson. Mas a bola escapuliu, quem roubou foi o capitão Thales. Lá vem Indaiatuba, tentou passar pro Rian, bateu de novo. Léo defendeu. Outra defesa do goleirão Léo. Emerson. Vini Vilas tenta o passe para frente, a corta no meio do caminho, o Renatinho. Lá vem de novo a ADI. Renato, tem aberto na direita o Thales, pediu falta na arbitragem, mandou seguir. Não deu falta ali o Davi Rodrigues, quem roubou o Beni. Lá vem o Beni, já acelerou, ligou o turbo, a bola vai saindo. Teve desvio, é tiro de canto ao Audax. Tiro de canto para o Audax. E a festa na iniciação é sempre linda. Beni. Tenta a cavadinha, passou por todo mundo. Cavadinha do Beni, a bola passa por todo mundo, saiu. É lateral para a equipe de Indaiatuba. Renato e o Thales. Thales tenta mandar para frente, a bola explodiu no meio do caminho. Vitor! Chegou cortando o Vitor e a bola sobrou ali do lado esquerdo. Já ligaram com o Rian. Rian levou para o fundo, bateu cruzado, Léo. Seguro mais uma vez o goleirão Léo. Já repõe rapidinho do lado esquerdo com o capitão Vini Vilas. Vini. Tenta abrir aqui na esquerda com o Davi Rodrigues. A bola acaba saindo. É só lateral, ADI. Lateral para a equipe de Indaiatuba. Thales tentou o passe para o Gustavo. Cortou no meio do caminho ali o Rian. Gustavo ainda está pedindo. Vem ADI. Rian, ele é perigoso. Vem na dividida com o Vini Vilas. A bola sai, arremesso de meta. Arremesso de meta para o goleirão Léo. Comecinho de jogo. Letícia, vamos ao Dax. Fabrício número 5, mamãe na torcida. Tem a Letícia. E já vai sair o Renatinho. Tenta o passe para frente. O Thales tenta chegar cortando. Briga com ele ali o Davi Rodrigues, a bola acaba saindo, lateral, Audax. Tá ali, bandeiras dos dois lados, festa da torcida, é a iniciação. E olha, esse ano é o maior campeonato paulista de iniciação na 1. Um campeonato com os gigantes na 1. Campeonato equilibradíssimo, todo mundo contra todo mundo. Bom passe ali do Beni. Pro camisa número 11, pro Emerson, teve desvio. A bola acaba saindo, é outro lateral pro Audax. Vem de novo o Beni e Emerson. Emerson já mostrou que é habilidoso, número 11 ao Dax. Beni,
Já acelerou o Beni pra cima do Gustavo. Bateu cruzada. Bola passou assustando o Vitor. Bola passa assustando ali o goleirão Vitor. Arremesso de meta pro goleiro de Indaiatuba. É cobrado. Já vem ali o camisa número 15, o Guilherme Boni. Boni tem do passe por dentro. Já roubou. Vini Vila saiu de frente. Bateu pra fora. Pressionado pelo Gustavo. O Vini Vila finalizou. A bola acabou saindo. Arremesso de meta mais uma vez pro goleirão Vitor. Arremesso de meta pro goleiro da DI. Vitor. Guilherme Boni. Thales vai mandar essa bola por cima. Vai por cima e já achou o Rian. Rian tenta o drible ali, o Rian chega rasgando o Vini, bola sobra com o Gustavo, tem aberto na direita aqui o Guilherme Boni, ele abriu de novo com o Rian, a bola fugiu do Rian, arremesso de meta pro goleirão Léo, arremesso de meta pro Léo, já solta rapidinho com o Emerson, Beni, Beni domina de perna esquerda, tenta o passe pra frente, briga pela bola, Leo Thales, recupera pra Dei, Guilherme Boni tentou o domínio, bola sobra de novo no Thales, Thales, Gustavo dominou, tentou limpar pra perna direita, bola desviada no meio do caminho, ali pelo Emerson, vem Rian, limpa bem o lance, Rian, uma bomba, bola explodiu no Vini Vilas, a bola explode no capitão, no Vini Vilas, dá um bico nela, tira, a bola vai saindo aqui na quadra de defesa de Indaiatuba, é só lateral pra Dei. Lateral ADI, Sara Amabile vai ao Dax. E o Júlio, membro do nosso canal, Júlio Benjamin, hein, treinador de Indaiatuba, tá aí na torcida. Bom dia, Maurício e André. Bom dia a todos na torcida pela molecada. Boa de bola, tá aí. E lá vem o Gustavo. Tentou o passe, cortou o Vini Vilas. E lá vem o Aldax. Vini Vilas acelerou pra cima do Guilherme Boni. Levou pro fundo, ficou sem quadra. Chega cortando o Boni. A bola acaba saindo. É tiro de canto pro Aldax. Tiro de canto ao Aldax. Quem vem pra cobrança é o Beni. Beni, tem aqui quase no pênalti o Emerson, ele tentou ali, o Emerson, o Beni tentou bater de novo, bola sobrar no Vini Vilas, vai sobrar aqui com o camisa número 17, o Davi Rodrigues, já recuperou o Guilherme Boni e já soltou no vazio pro Rian, a bola foi, correu demais, arremesso de meta pro Léo, arremesso de meta pro goleiro do Aldax, jogo equilibrado, dois gigantes da iniciação, Emerson, e tu passa pra frente. Davi Rodrigues tenta girar para cima do Thales. Já levou vantagem o Davi Rodrigues. Tenta o passe. Gustavo corta. Sobra de novo com o Emerson. Tem aberto na direita o Beni. É ele. Beni de pisou. De perna esquerda. Bateu o Vitor. Vai sobrando o Beni. Levou. Tira dali o Thales. Emerson vai bater. A bola explodiu no Guilherme Boni. Sobrou com o Thales de novo. Sobrou com o capitão da DI. Saiu bem ali o Thales. Thales. Bolão pro Gustavo. Lá vem a DI. Rian dominou, tenta o drible ali pra cima do Vini. Vila chega cortando o Vini. Uma bola sobra com o Rian, habilidade do Rian. De perna esquerda ele abriu um bolão pro Thales. Tentou o passe pro Gustavo, chega cortando o Beni. A bola saiu, é tiro de canto. Tiro de canto pra equipe da DI. Jogaço no sub-10. Thales vem uma bomba. A bola passou, que passou assustando. Bola passou assustando ali o Léo. Remesso de meta pro goleirão Aldax. Vini Vilas, Emerson, bom passe no corredor, a briga tá boa ali, Davi e Thales, Thales já levou vantagem de novo, Guilherme Boni já arrastou pra cima do Emerson, Emerson coloca o corpo na frente, chega rasgando ali o Vini Vilas, a bola saiu, é lateral pra equipe de Indaiatuba, 35 segundos pra terminar o primeiro período, 0-0, jogaço de futsal, Thales bateu nas mãos do Léo, na segurança do goleiro Léo, já solta no vazio ali o Léo, a bola acaba saindo, é lateral pra equipe da DI. A Sara colocou, vamos ao Dax, estamos aqui torcendo por vocês, da Sara. Vitor, abre do lado esquerdo com o Gustavo. Gustavo domina, balança, solta no meio. Rian já dominou, já virou de frente ali o craque Rian. Guilherme Boni, pisa, tenta o passe. Vini Vilas, o capitão do Aldax, chega cortando. A bola sai, a outro lateral para a DI. 14 segundos para terminar o primeiro período. Thales, aberto na esquerda o Gustavo, tenta o passe para frente para o Rian. Já cortou no meio do caminho o Emerson. Já cortou, já tenta ligar o ataque. O Thales ameaçou desviar, a bola acaba saindo. É lateral para Dave, vem para cobrança, Gustavo. 6 segundos para terminar o primeiro período. Rian, será que dá tempo? Vem Rian, no pé de ferro, o Emerson roubou. 1 segundo, fim do primeiro período. Fim do primeiro período. 0 ADI, 0 Aldax. 0-0, provocação ali do Thales com o Davi Rodrigues. Final do primeiro período. Lembrando que agora tem que vir outro quinteto, né? Atletas que participaram do primeiro período não podem vir nesse outro período. Tá certo? É isso aí. Vamos lá. E o Aldax tá com o goleiro 23 ali que não tem o número pra nós aqui. Vamos ver.
Vamos ver aqui que o Aldax está com o goleiro 23, que não tem o nome. Deixa eu ver se nós que confundimos. Não tem aqui o nome, mas a gente já pega para vocês. Vamos pro jogo. Tenta mandar para frente. A bola saiu, arremesso de meta pro goleiro da Dei, pro Lorenzo. É o Lucas, número 12, tá com a 23. Então ali no Aldax já deu um susto ali, porque o Lucas tá com a número 23, o goleiro da equipe do Aldax. Tava passado pra gente com a 12, tá com a 23 ali o goleirão do Aldax. Tá certo? E a gente já vai confirmando já pra vocês a equipe de Indaiatuba. Já arrasta ela o Thiago, já tenta o passe pra frente, já domina. Tentou acelerar aqui na direita com o Johnny. O passe do Arthur Henrique, a bola acabou saindo. É lateral pra equipe do Aldax. ADI, goleiro Lourenço, número 3. Número 6, Thiago. Número 7, o Brandão. Número 12, o Johnny. Número 16, Arthur Henrique. Essa é a equipe da ADI. O Aldax, número 12, é o goleiro Lucas. Número 13 é o DJ. Número 14, João Vitor. O número 9, o Pedrinho. E o número 18, o João Vitor Miranda. João Vitor Miranda tentou evitar a saída. A bola saiu. Arremesso de meta para o goleirão. Camisa número 3, Lorenzo. Arremesso de meta para o goleiro da equipe de Indaiatuba. O jogo é muito equilibrado. Aliás, como deverão ser os jogos na iniciação A1. No Paulista da iniciação A1, ficaram os 24 melhores equipes na A1. Então, os jogos devem ser muito equilibrados ali no Paulista A1. Começo de meta do Lucas. Já abriu do lado direito, já tentou. O passe ali no corredor. Teve o desvio. O passe do... da equipe do Aldax. Teve desvio lateral para a equipe do Aldax. Já cobrado. João Vitor tenta girar. Perdeu. Já recuperou o Brandão. Já acelera o Brandão. De perna esquerda. Bateu o Lucas. E a bola sobra com o João Vitor Miranda. Já tentou o passe para frente para o Pedrinho. Chega cortando o Johnny. A bola acaba saindo lateral para a equipe do Aldax. João Vitor Miranda. João Vitor abre aqui na esquerda. DJ. DJ já arrastou para cima do Johnny. Já levou. Tentou na força. Chega cortando ali o Johnny. A bola acaba saindo, lateral para o Aldax, vem para a cobrança DJ. Vem para a cobrança DJ. João Vitor Henrique. E agora autoriza. DJ de perna esquerda, tenta o passe aí na referência para o Pedrinho. A bola acaba saindo, lateral. Pedrinho reclama ali que o passe não vem ali em cima dele. Lateral para a equipe de Indaiatuba. Brandão, entra pisando o Brandão, já acelera. Tenta o passe para o Johnny, a bola acaba saindo. Outro lateral para a equipe do Aldax. Vem para a pressão o Aldax. Muito trabalho para um lado Betinho, para o outro lado Alezinho. Vem para a cobrança de novo o DJ. João Vitor. Tem mais atrás João Vitor Miranda. Tenta o passe para frente, a bola tocou no meio do caminho. No Brandão, saiu a lateral para a equipe da Aldax. Lateral Aldax. Lucas Sandor é o goleiro. Diz ali o Chico Louco. Obrigado, Chico. É que ele estava com a 12. E daí ele apareceu com a 23. Ele tomou um susto que não tinha o nome dele. Nós perguntamos para a comissão da Aldax. E a galera falou, e agora é tempo do Aldax. Tempo do Aldax, tempo do Alezinho. Tempo do Aldax. Já voltamos depois do pedido de tempo. Vamos pro jogo. E a torcida da DI faz barulho. Vem uma bomba de longe do João Vitor. A bola tocou. Lorenzo. Foi lá, confirmou o goleirão Lorenzo. A bola tocou no Arthur Henrique. Desviou no meio do caminho. Lorenzo foi, deu um tapa nela, jogou pro fundo. Tiro de canto pro Aldax. Tiro de canto pro Aldax. Vem pra cobrança, João Vitor Miranda. Miranda tem por dentro o DJ. Tentou o passe pra ele. Briga pela bola ali o Johnny. Já recuperou pra DI. Briga também o Thiago, o Brandão. Vem pela bola, Pedrinho. Sobrou com o DJ na cara do gol. Pra fora.
O Pedrinho ganhou na dividida, finalizou, bola explodiu na defesa da DI, sobrou com o DJ, ele tirou, bateu para fora. Tava sem caneleira ali o João Vitor. Tava sem caneleira ali o João Vitor, já colocaram. Vamos pro jogo. Lembrando que a caneleira é um equipamento obrigatório, né? Então precisa ter a caneleira. Tenta girar ali o Arthur Henrique, a bola vai saindo. É lateral para a equipe da Audax. Lateral Audax. Arbitragem vai autorizar. DJ já soltou ali com o João Vitor. É aberto o João Vitor Miranda. É para ele, já dominou de perna esquerda. Tentou ali o drible, põe um drible para cima do Brandão. Mas o Jones já cortou. Lá vem o Brandão, tentou o passe, chega cortando de novo o João Vitor. E a bola vai sobrar aqui atrás com o Thiago. Já dominou de perna esquerda, pisa, trava. Tá ali expondo a bola, Pedrinho vai pressionar ele ali. Bom passe pra frente, tentou a tabelinha Arthur Henrique com o Johnny. A bola acaba saindo pra aplausos do Betinho. É só lateral pra equipe da Audax. João Vitor Miranda. Passe no corredor, fechou bem o caminho. Ali o Brandão, bola sobra com o Thiago. Tentou o passe no meio de dois, vem brigar por ela Arthur Henrique. Briga também o DJ já ganhou. Tentou o passe, mas quem agora recuperou o Johnny. E lá vem o Johnny, uma bomba nas mãos do Lucas. Nas mãos do goleirão Lucas, que já repõe rapidinho. Tem pressa o Audax. Tenta o passe para frente, a bola vai longa. Mas nas mãos do goleiro Lorenzo. Nas mãos do goleirão da DI, Brandão. Tenta o passe pra frente, a bola vai chegar no Arthur Henrique. Dominou, tenta girar ali o Arthur Henrique. Bolão por dentro pro Brandão. Foi bem demais o DJ. Bem demais o DJ. Se jogou na trajetória, o biquinho do Brandão. Ia dar trabalho pro Lucas. Quase a DI escapa no contra-ataque. Quase que a DI escapou. E pra cobrança de novo é Brandão. Pra subir o som na galera de Indaiatuba. Brandão, Thiago, soltou com o Brandão. Olha a DI. Meteram a Aricela ali, o DJ roubou, Brandão na dividida, perdeu, lá vem o Pedrinho, tentou o drible, chega cortando o Thiago, tirou ali da galera do Audax, que se o Pedrinho consegue o drible, sai de frente pro goleirão Lorenzo. Johnny recuperou, Arthur Henrique, já abriu o Brandão, chegou de carrinho, João Vitor chega cortando a bola, saiu a lateral, lateral a DI, Thiago, Brandão. Thiago, de perna esquerda, tenta o drible pra cima do Pedrinho, tenta a tabelinha ali, o Brandão, Pedrinho recupera, lá vem o Audax, João Vitor Miranda, pisou, travou, tentou devolver, cortou no meio do caminho o Brandão, já ligou o Arthur Henrique, já passou, vai por cima da bola, a bola vai sobrar com o Johnny, dominou de perna direita, tentou bater, a bola explodiu no DJ, saiu lateral pra equipe de Indaiatuba, sai Pedrinho, entra Fabrício na equipe do Audax. Para alegria da mamãe. Mamãe Letícia. Vem o Fabrício. Chega cortando ali. O Fabrício na primeira dele. Bola vai nas mãos do Lorenzo. Quase o Arthur Henrique abre o placar. Thiago tenta driblar para cima do DJ. Passa no corredor. Johnny tenta o passe para frente. Corta no meio do caminho. João Vitor Miranda. Tenta o passe. Brandão vem na dividida. João Vitor Miranda abre aqui na esquerda. Fabrício dominou. Tabelinha por dentro. DJ já perdeu. Já recuperou o Brandão. Já dispara tudo Henrique. Tentou o passe. João Vitor chega cortando. João Vitor já abre do lado direito. João Vitor Miranda vem na dividida. Já perde a dividida. Equipe do Audax. Vem de novo. Recupera João Vitor, caiu, tenta o passe, Thiago roubou, é pra DI, Thiago de perna esquerda, tentou levar, levou pra cima do João Vitor Miranda, a bola batida, cruzada, defendeu o Lucas de carrinho, na trave, vai sobrando de novo o Lucas, salva o goleiro do Audax, quase o gol da DI. João Vitor Miranda, tenta o passe, Johnny cortou, cresce no jogo a DI, lá vem o Johnny, tentou o passe por dentro, João Vitor chega cortando de novo, e já ligou o ataque com o DJ, a bola vai limpa, para as mãos do Lorenzo, já tem pressa, já ligou com o Brandão, chegou rasgando o João Vitor, a bola sai lateral para a DI, Marcinha, bom dia Marcinha, Jaime Pontim, tá ali, vamos ao Dax. Tentou o passe para frente ali, a equipe de Indaiatuba, a bola vai saindo. É só lateral a DI. Três jogadores eram do CERC. DJ, João Vitor e Nicolas. Boa sorte. Tá aí a galera do CERC. Essa que é a questão, né? Quando você cria duas divisões, às vezes os atletas vão querer jogar nos times da 1, né? E às vezes os times que ficam na 2, que nem no caso do CERC, que ficou na 2, acabam sofrendo um pouquinho com essa debandada.
E lá vem o Fabrício, tentou o passe por dentro. Fim do segundo período. Fim do segundo período de 0 ADI, 0 Audax. Já voltamos. Fique com a gente no show do intervalo com os melhores momentos. Já voltamos. Vitor já lançou no vazio pro Rian, já escapuliu, bateu nas mãos do caminho, Vitor, chegou cortando o Vitor e a bola sobrou ali do lado esquerdo, já ligaram com o Rian, Rian levou pro fundo, bateu cruzado, Léo, seguro mais uma, e Emerson já mostrou que é habilidoso, número 11 ao Dax, Beni, já acelerou Beni pra cima do Gustavo, bateu cruzado, a bola passou assustando o Vitor, Davi Rodrigues, tenta o passe, Gustavo corta, sobe de novo com o Emerson, tem aberto na direita o Beni, é ele, Beni, de pisou, de perna esquerda, bateu o Vitor, vai sobrando o Beni, levou, tiro de canto pra equipe da DI, jogaço no sub-10, Thales vem uma bomba, a bola passou, já cobrado, João Vitor, tenta girar, perdeu, já recuperou o Brandão, já acelera Brandão, de perna esquerda, bateu o Lucas, e a bola sobra com o João Vitor Miranda, vamos pro jogo, e a torcida da DI faz barulho, vem uma bomba de longe do João Vitor, a bola tocou, Lorenzo, tem por dentro o DJ, tentou o passe para ele, briga pela bola ali o Johnny, já recuperou para a DI, briga também o Thiago, o Brandão, vem pela bola, Pedrinho, sobra com o DJ na cara do gol, para fora. Tentou o passe no meio de dois, vem brigar por ela, Arthur Henrique. Briga também o DJ já ganhou. Tentou o passe, mas quem agora recuperou o Johnny. E lá vem o Johnny, uma bomba nas mãos do Luco. Tenta o passe, Thiago roubou, é pra DI. Thiago, de perna esquerda, tentou levar, levou pra cima do João Vitor Miranda. A bola batida, cruzada, defendeu o Lucas de carrinho, na trave. Sobrou com a galera do Alba, que chegou na cara do gol, Vitor. Vitor já lançou no vazio pro Rian, já escapuliu, bateu nas mãos do caminho, Vitor. Chegou cortando o Vitor e a bola sobrou ali do lado esquerdo. Já ligaram com o Rian. Rian levou pro fundo, bateu cruzado, Léo. Seguro mais uma. E Emerson. Emerson já mostrou que é habilidoso, número 11 ao Dax. Beni já acelerou Beni pra cima do Gustavo. Bateu cruzado. A bola passou assustando o Vitor. Davi Rodrigues tenta o passe. Gustavo corta, sobe de novo com o Emerson. Tem aberto na direita o Beni. É ele, Beni, de pisou, de perna esquerda. Bateu o Vitor. Vai sobrando o Beni. Levou. Tiro de canto pra equipe da DI. Jogaço no sub-10. Thales vem uma bomba. A bola passou. Já cobrado, João Vitor. Tenta girar, perdeu. Já recuperou o Brandão. Já acelera Brandão. De perna esquerda, bateu o Lucas. E a bola sobra com o João Vitor Miranda. Vamos pro jogo. E a torcida da DI faz barulho. Vem uma bomba de longe do João Vitor, a bola tocou, Lorenzo. Tem por dentro o DJ, tentou o passe pra ele, briga pela bola ali o Johnny, já recuperou pra DI. Briga também o Thiago, o Brandão, vem pela bola, Pedrinho, sobra com o DJ na cara do gol, pra fora. Tentou o passe no meio de dois, vem brigar por ela, Arthur Henrique. Briga também o DJ já ganhou. Tentou o passe, mas quem agora recuperou o Johnny. E lá vem o Johnny, uma bomba nas mãos do Luque. Tenta o passe, Thiago roubou, é pra DI. Thiago, de perna esquerda, tentou levar, levou pra cima do João Vitor Miranda. A bola batida, cruzada, defendeu o Lucas de carrinho, na trave. Sobrou com a galera do Alba, que chegou na cara do gol, Vitor. Vitor já lançou no vazio pro Rian, já escapuliu, bateu nas mãos do caminho, Vitor. Vamos voltando pro terceiro período de jogo. Jogão, diz o Júnior. Jogaço, jogaço, jogaço. Jogaço. Equipes gigantes, né? Equipes gigantes que estão ali na una. Então, os jogos serão sempre equilibrados. Vou já pegando aqui os números dos atletas para confirmar para vocês quem que vem na ADI e quem que vem no Audax.
ADI, goleiro Matheus, número 2, número 4, Arthurzinho, número 9, Rian, número 10, Renato, número 13, Cauanzinho. O Cauã Lorenzo, número 13. Equipe do Audax, goleiro número 20 é o Pedro, número 4 é o capitão Vini Vilas, o número 7 é o Max, número 8 é o Beni, o número 11, o Emerson. Essa é a equipe do Audax. Vai tocar na bola Rian, vai começar o terceiro período. 0-0 por enquanto no sub-10. Rian já levou o Rian de perna esquerda, passe no fundo, dominou o Arthurzinho, tentou mandar para dentro da área, chega cortando ali o Emerson, a bola tocou no Rian, saiu. Arremesso de meta. A DI já mostra que vem na pressão no terceiro período. Arremesso de meta para o goleirão Pedro. Beni atravessa a bola de ala a ala, Vini Vilas domina, tentou passar para frente, foi pressionado pelo Renato, a bola vai de novo nas mãos do goleiro Pedro, já solta no vazio para o Beni, na verdade para o Vini Vilas. Vini Vilas para o Beni agora, vai brigar pela bola, ali o camisa número 13, o Cauã, a bola saiu, é só lateral para a equipe de Indaiatuba. Lateral para a DI, já cobrado, Arthurzinho, Cauã, tentou passar para frente ali o Cauã, a bola está no meio do caminho. Vai sobrar aqui com o Arthurzinho. Já limpa bem o lance. Passe por dentro. Rian tentou o passe de direita nas costas pro Renato. Vai sair de frente para dentro da área. Pedro! Salva o goleiro do Audax. Vini Vilas. Falta. Falta do Rian para cima do Vini Vilas. Primeira falta do jogo. Falta da DI. Lembrando que os jogos da iniciação, sub 7, sub 8, sub 9, sub 10, são 4 períodos de 10 minutos, de 5 minutos. 4 períodos de 5 minutos. Tenta o passe para frente. Bola vai chegar no Rian. Escapou ali o artilheiro. Bateu para fora. Uma bomba do Rian. Ela passou tirando tinta da trave do Pedro. O Rian escapulindo ali. Complica, hein? É perigoso o número 9 da DI. Beni. Tenta o passe. Bola vai saindo. Lateral para a equipe de Indaiatuba. É pressão da DI. Rian domina, gira para lá e para cá. Tendo passe de perna canhota para o Arthurzinho. Briga pela bola ali o Emerson. A bola tocou no Emerson por último. Lateral para a equipe da DI. Lateral a DI. Já cobrado. Arthurzinho tenta devolver. Bolão para o Cauã. Tentou passe para o Rian. Cortou no meio do caminho o Emerson. Já dispara para o contra-ataque. Emerson tentou passe. Chega cortando Arthurzinho. Vai chegar na dividida ali o Cauã, não conseguiu evitar a saída, é só lateral para a equipe do Audax. Vini Vilas. Então passe para frente ali o Vini. Bola toca no Renato. É outro lateral para a equipe do Audax. 3:40 para terminar o terceiro período. 0 ADI, 0 Audax. Segunda rodada do Campeonato Paulista, iniciação a 1. E a torcida da ADI não para. Faz barulho a torcida em Indaiatuba. Passe para frente. E a bola vai chegar ali no camisa número 7 no Max. A bola passou por ele, passou por todo mundo. É só arremesso de meta. Arremesso de meta pro goleirão Matheus. Arthurzinho tenta a cavadinha pra frente. Já cortou no meio do caminho o Emerson. Tenta o passe pro Max. Furou ali o Cauã. Defesaça do goleirão Matheus. Furou o Cauã. A bola sobrou pro Max. Saiu bem ali o goleirão Matheus, salvando a equipe da Tuba. Boa defesa do Matheus. Quem vem pra cobrança ali é o Beni. Tem rodado o Max, ele já mostrou que pega bem na bola. É pra ele. Vai na dividida com o Rui, arbitragem deu lateral pra DI. O Max tirou o Cauã do corpo na jogada anterior. Finalização, defesaça do Matheus, hein? Boa defesa do goleiro Indaiatuba. Mais uma vez a DI mostra sua escola de goleiros. E o Max já roubou. E já tem aberto o Vini Vilas. Max vem uma bomba. Bola para no Cauã. Sobra com o Rian. Já vem pro ataque a DI. Já tenta esse contra-ataque, a DI, linda jogada do Arthurzinho, chega cortando ali o Emerson, o Arthurzinho recuperou, falta do Emerson. Corte do Arthurzinho, falta do Emerson, é falta perigosíssima para a equipe de Indaiatuba. Falta perigosa para a equipe de Indaiatuba. O Arthurzinho pediu para bater, o Betinho falou que é o Rian. Faltando 2:58 para terminar o terceiro período, é falta perigosa para a DI. Quem vem para a cobrança é o Rian. Quem vem para a cobrança é o Rian. 2 na barreira do goleiro Pedro. Lá vem o Rian. Vem uma bomba, bola mascando no meio do caminho, vai nas mãos do Pedro. Nas mãos do goleirão Pedro. Já repõe, Beni. Tenta ali o passe para frente pro Max, chega cortando o Arthurzinho. Bola sobra com o Renato, já dispara no corredor o Renato. Vini foi no corpo dele, tentou.
Ali o Renato Scapoli chega cortando o camisa número 11. O Emerson, a bola saiu. É lateral para a DI. 2:45 para terminar o terceiro período. Continua 1-0. Mais um bom jogo de sub-10. Lindo drible do Cauã. Mas já cortou o Max. O Beni acelerou com ele no contra-ataque. Max vai chegar cortando o Matheus. O Max levou vantagem. A bola saiu. O Matheus tentou cortar. O Max conseguiu passar pelo Matheus, mas não evitou a saída. A bola saiu. Arremesso de meta. Cauã. Tem aberto aqui na esquerda. Arthurzinho. Já domina. Tem de Alala, Renata, para ele. Renato dominou, tá marcado pelo Vini Vilas. Indo o passe para frente, chega cortando o Emerson. Tenta evitar a saída ali o Vini Vilas, não conseguiu. A bola saiu, a lateral, ADI. Diogo Correa, estamos na torcida pelo DJ. João Vitor e Nicolas Aldax. E lá vem ali o Max. Veio uma bomba, bola explodiu no Arthurzinho, vai nas mãos do goleirão Matheus. Já repõe do lado direito com o Renato. Já pisa, olha para frente ali o Renato. Já solta no corredor pro Cauã. Vem na dividida com ele o Max. Vem na cobertura o Emerson. O Max deixou para o Emerson chega de cortando de carrinho. É só lateral para a equipe de Indaiatuba. Lateral para a DI, vem para a cobrança Renato. 0-0, cavadinha para dentro da área, Pedro. Estava esperto ali o goleiro Pedro. Já abriu aqui na direita com 16 o Nicolas. Veio para o jogo ali o Nicolas. Tentou o passe para frente, a bola tocou no Arthurzinho. É lateral para o Dax. O Nicolas veio para o lugar do Beni. Vem pela primeira vez para o jogo número 16, Nicolas. E a torcida da DI faz barulho. E o Renato cortou. Saiu de frente. Vem uma bomba para fora. Para fora a bola do Renato. Assustando o goleirão Pedro. Emerson. Tocou pro Vini Vilas. Passa para frente pro Max. Dominou. Bola tocou no braço. Tocou no braço. Tocou no braço do Max. É que a arbitragem demorou um pouquinho para apitar. E daí a galera do Aldax protestou. Galera protestou. Porque teve um toque no braço, mas... E a torcida reclamou ali, o cronômetro andou um pouquinho. E quem vem para a cobrança é o Thales. Toma a distância o Thales. Um na barreira do goleirão Pedro. Será que vai direto? Vamos lá, vamos ver. Autorizado, vem para cobrança o Thales, deu de bico, bola vai sobrar no Rian, tentou domínio, sobrou com o Cauã, bateu, tira dali o Nicolas, briga de novo o Rian, vai bater de esquerda para fora, a arbitragem segurou ali uns segundinhos e agora soltou, 1:50 para terminar o terceiro período, agora a arbitragem foi, mandou para o Rian voltar para trás da linha dos 10, Emerson, Nicolas, pisa na bola, fecha o corredor o Arthur. Tentou mesmo assim o passe o Nicolas. A bola acabou saindo. É lateral para a equipe de Indaiatuba. Lateral o ADI. Arthurzinho. O Cauã está ali. Pode ir mais para frente. Vou soltar lá. Pelo gesto do Cauã, é isso. E o Betinho já falou para o Ian. Pode ir mais. Cauã vai tentar mandar por cima. Não pegou tão bem na bola, mas vai sobrar com o Arthurzinho. Arthurzinho consegue o domínio. Tenta passar para frente para o Ian. Briga pela bola ali o Emerson. Bico para frente. Sobe de cabeça Cauã. Vai sobrar com o Max. Max, bolão pro Nicolas. Lá vem o Aldax, bateu cruzado na trave. Bola na trave do Nicolas. Pegou ali. Bola deu um kick, já pegou de primeiro o Nicolas. Bola explodiu na trave do Matheus. Quase o gol do Aldax. E vem de novo os Reds. Tentou o passe pra frente, já cortou no meio do caminho. Ali o Arthurzinho pediu falta, arbitragem mandou seguir. João Vitor tentou mandar para frente, a bola tocou no Rian. Arthurzinho pro Rian, saiu de frente e bateu! Gol! Da DI! Rian, o artilheiro Rian. Saiu de frente com o Pedro, biquinho nela, a bola passou pelo goleirão, foi parar no fundo da casinha, 1 ADI, 0 Aldax, explode a torcida de Indaiatuba, abre o placar com o Ian, mas agora quem recupera é o Nicolas, briga pela bola Arthurzinho já ligou com o Ian, chega cortando ali o Max, a bola saiu a lateral, 52 segundos para terminar o terceiro período. 1-0 ADI, gol de Rian. E a torcida do Aldax tinha protestado ali. Tinha protestado ali a equipe do Aldax, né? Em relação à falta. E a arbitragem vai vir aqui.
Vai vir aqui a arbitragem. Pelo jeito, é a galera do Audax. Galera do Audax está reclamando. A arbitragem parou. Reclamação da torcida do Audax. Desde a hora do gol, a galera do Audax protestou, né? Pediu uma falta ali fora do lance. Pediu uma falta ali fora do lance. E tá ali. Tá ali a arbitragem. O árbitro vai lá no vestiário do Audax, porque eu acho que a Érica deve estar como representante. Vai lá, vai tocar ali na porta. A Érica deve estar como representante, vai ter que ir ali conversar com os pais do Audax. Vai ter ali conversar com os pais do Audax. Vai pedir calma ali para os pais do Audax. E a torcida da DEI, que não tem nada com isso, faz barulho. 52 segundos para terminar o terceiro período. 1 a 0 para a equipe de Indaiatuba. 1 a 0 a DEI. Aí, Priscila Santos, boa filha, meu artilheiro, boa ali, pra cima ali da Priscila. Jogo parado, o pai já retirado do ginásio. E vamos pro jogo. João Vitor, vai mandar essa bola pra frente, quem corta de novo é Arthurzinho, entrou bem no jogo, mas o Nicolas já acelerou e roubou. Lá vem o Max, senta o passe, Thales chega cortando. Ian já perdeu para o Emerson, abriu para o Max, a bola saiu, mas a arbitragem parou e marcou falta. Falta contra a DEI. Falta contra a DEI. Duas faltas para cada lado. Eu tive a impressão de falta também no Emerson. A arbitragem ia dar vantagem, mas como o lance não seguiu, ele parou e voltou atrás e marcou falta ali para a equipe do Audax. E é falta perigosa para a cobrança do Emerson. Falta muito perigosa para a cobrança do Emerson. Um na barreira do goleirão Matheus. Vem perigo contra a DEI. Quem vem para a cobrança é o Emerson. Um na barreira do Matheus. Emerson na bola. Já autorizado. Lá vem o camisa 11. Uma boa bola. Desvia. Tira Arthurzinho. A bola desvia no meio do caminho para desespero do Alezinho. É tiro de canto para o Audax. O Audax já mandou duas bolas na trave, já teve outras chances, mas quem abriu o placar foi a DEI com o artilheiro Rian. E vem para a cobrança João Vitor. João Vitor, passe no corredor, quem entrou no meio do caminho foi o Rian, tentou arrastar, a bola não saiu. Rian levou para cima do Emerson, a bola vem no fundo, o Rian bateu, a bola saiu. O Emerson roubou, mas o Rian roubou de volta, finalizou, passou perigo aí o Pedro. Tenta o passe para frente o Nicolas, para o Max, tentou o domínio, a bola tocou no calcanhar, sobrou com o Arthurzinho, liga o ataque para a DEI, 19 segundos, vem no pé de ferro o Arthurzinho, vai sobrar com o Rian, Rian tentou o drible, chega cortando o João Vitor, a bola saiu, a lateral. Lateral na arbitragem, deu arremesso de meta. Arremesso de meta para a equipe da Audax. Emerson, Nicolas, tem aberto aquele jeito de DJ. Tentou o passe para ele, a bola acaba saindo. É lateral para a equipe de Indaiatuba. Já cobrado rapidinho, mas já perdeu o Rian. Já recuperou o DJ. Tentou escapar, chega cortando o Cauã. A bola saiu, arremesso de meta. Protesto novamente a torcida do Audax. Pedindo falta. DJ pisa, olha para frente ali o DJ. Fim do terceiro período. Fim do terceiro período. 1 ADI, gol de Rian. 0 Audax. Vai ficar tudo para o quarto e último período, hein? Vai ficar tudo para o quarto e último período. Vocês estão com a gente, já continue compartilhando o link. Vamos lotar aqui o chat. Vamos para o quarto e último período. A DEI volta ali com o Thiago, Arthurzinho, Renato e Ian.
Vamos ver só quem é o goleiro. Goleiro é o número 1, Vitor. Vitor, Thiago, Renato, Arthurzinho e Rian. Essa é a equipe de Indaiatuba. Olha o Dax. Lucas Emerson, Vini Vilas, DJ e Davi Rodrigues. Rian, tenta o passe, a bola passou para o Davi Rodrigues, tenta evitar sair do lado direito ali o Renato. É para ele, vem a DI. Tenta uma meia-lua para cima do Vini Vilas, cortou o Vini. Briga de novo ali o Davi Rodrigues, recuperou para o Dax. Vini tentou a tabelinha, Renato pressiona, tenta girar, Renato pisa, tenta ali devolver o Renato, briga pela bola o Emerson, passe para frente, Davi Rodrigues, girou para cima do Thiago, já abriu aqui na direita, DJ, pisou, tentou passe por dentro, Davi Rodrigues, tem aberto o Vini Vilas, tentou o drible, chega cortando ali o Rian, bate para frente ali o Emerson, a bola vai limpa, o Vitor foi, ameaçou, a bola acabou saindo para lateral para a equipe da DI, lateral para a equipe de Indaiatuba. Agradecendo a galera que tá com a gente, curtindo a transmissão. Bora deixar o like, bora mandar o dedo no like. Passe pra frente, vai tentar passar pelo Renato. Bola chegou no Vini Vilas, briga pela bola ali o Arthurzinho. Emerson, já recuperou pro Aldax. Emerson, pisou na bola agora o Davi Rodrigues. Bateu pra fora. O Emerson saiu de frente. O Davi Rodrigues roubou do pé dele. Finalização pra fora. Remesso de meta pra DI, Renato. Tenta o passe na referência para o Rian. É para ele. Rian tentou ali o drible. Conseguiu o artilheiro Rian. Vai bater uma bomba, Lucas! Defesaça do Lucas. Outra boa jogada do Rian. Vem de novo a DI. Thiago, cavadinha para dentro da área. Chegou cortando para trás do DJ na trave. Desespero do Alê. Mão no rosto do Alezinho. Desespero do treinador do Aldax. A bola pegou na cabeça do DJ, foi na trave contra o próprio gol. DJ, já arrasta DJ, tenta o passe, briga pela bola Rian. A bola acaba saindo, é lateral pro Aldax. Lateral Aldax, vem pra cobrança DJ. Emerson pisa, trava, deixou pra trás ali o Rian, tenta o passe por dentro, quem corta é o Thiago. Thiago, meia lua pra cima do Vini. Emerson chega na cobertura, ameaça cortar, deixou a bola sair na experiência. A bola saiu, arremesso de meta. Arremesso de meta pro goleirão, Lucas. DJ, tem por dentro ali o Emerson. E a torcida da DI não para. Emerson abriu aqui na direita, DJ dominou de perna esquerda, tentou o drible pra cima do Arthurzinho. Vai chegar na dividida ali, o Davi Rodrigues sentou. Ali o domínio, a bola escapou ali, saiu, é lateral para DI. Rian já perdeu pro Emerson, vem de novo o Aldax. Emerson pisa, trava, tenta o drible, limpou de perna esquerda, tentou finalizar, cortou ali o Renato. Volta mais atrás com o Vini Vilas, a bola subiu, arremesso de meta. Arremesso de meta para Vitor. E volta pro jogo o João Vitor Miranda. Vai voltar pro jogo também o Beni. Vai trocando ali a equipe de Indaiatuba. Vai saindo também Davi Rodrigues, vem pro jogo o Pedrinho. Vai substituindo ali o Alezinho. Vai substituindo ali o Alezinho. Começo de meta pro goleiro Vitor. Thiago abre aqui na esquerda com o Arthurzinho. Entra acelerando o número 4 da DI. Tentou o passe. O Renato tinha andado, a bola acabou saindo. Lateral ao Dax. Tenta a pressão no final do jogo os Reds. A bola saiu. Começo de meta pro Vitor. 3-8 para terminar o jogo. 3-8 para terminar o jogo. Thiago. Arrasta ali o Thiago. Levanta a cabeça. Indo o passe para frente. Corta no meio do caminho ali o Beni. Briga pela bola. Sobrou com o Vini Vilas. Tentou na dividida com o Arthurzinho. Abriu com o João Vitor. Chega cortando a defesa da DI com o Thiago. Corta no meio de cabeça ali o Emerson. Recupera ali para a equipe do Aldax. Renato pisa. Trava para lá e para cá. Lindo drible do Renato. Tentou o passe para o Arthurzinho. Ele se jogou para tentar evitar a saída. Não conseguiu. É só lateral para o Aldax. Vem para a cobrança João Vitor Miranda. João Vitor Miranda, tem por dentro ali o Pedrinho. Bico para frente, tentou achar ali o Max. Bola tocou no Thiago, Thiago tentou girar. Max roubou, mas saiu na mão do Vitor. Roubou bem ali o Max, mas estava esperto o goleirão Vitor. Já lançou para o Rian. Rian protege, é muito bom jogador o Rian. Tenta o passe no vazio, João Vitor Miranda cortou. João Vitor tentou o passe para frente, acabou se enroscando com ela. E a bola com a DI, já cobrou rapidinho, tentou bater. Rian cortou dali o Lucas. Cortou o Lucas, quase, quase o gol da DI. Tempo do Betinho. Tempo do professor Betinho. Tempo da DI. Vamos mandando aí participação no chat. Vamos dando moral pra molecada. Vamos dando essa moral pra molecada de
ADI e Audax. Alezinho de um lado, Betinho do outro. Eu vou tomar uma água e já volto. Vamos voltando. Vamos ali. Vamos ver como é que vem a ADI depois do período de tempo do Betinho. Ian, Arthurzinho, tenta o passe por dentro. Já cortou o Beni, já liga com o Max. Max tentou devolver, cortou de novo o Arthurzinho. É de novo com o Rian, o passe é nele. Rian, na habilidade, domina, tá cercado. Rian, volta mais atrás. Thiago, solta no vazio. Linda jogada da ADI. Mas já cortou a defesa do Audax. Falta e amarelo. Amarelo pro Ian, primeira falta do quarto período. Falta contra a equipe da DI. Um na barreira do goleiro Vitor. Quem vem para a cobrança é o Beni. É perigo contra o goleirão Vitor. Muita gente dentro da área. É bola perigosa. É bola perigosa. Beni, vem uma bomba. Bola parou no meio do caminho no Rian. Para no meio do caminho no Rian. Lateral ao Dax. 1:57 ainda. O cronômetro foi parado porque rolou alguns segundos. Briga pela bola, passe para frente o Guilherme Boni. Briga, recuperou ali o Beni. Briga também o Rian, falta do Rian. Mais uma falta da DI. Pra mim, correto. A torcida da DI reclama, mas o carrinho nesse tipo de lance na dividida é anotado falta. E a segunda falta da DI. 1:55 para terminar o jogo. 1:55. Quem vem pra cobrança é o Emerson. Quem vem pra cobrança é o Emerson. De novo, um na barreira ali do goleirão Vitor. Vamos ver. Chico Louco, belo jogo ao Dax. Tá aí o Chico Louco. Vem o Emerson. Vem pra cobrança, vai mandar no bolo. O Emerson mandou pra dentro da área. Chega cortando dali o Thiago. Eu falo que essas bolas são perigosas. Porque um vai cortar, o outro vai pra tentar desviar. O goleiro tá ali, não sabe se vai pra bola, se espera o desvio. É muito difícil essas bolas jogadas pra dentro da área. Ainda mais nessas idades. Que às vezes o menino erra ali o corte, é complicado. Veio o Beni, aí mandou longe. Bola subiu, arremesso de meta. 1:49 para terminar o jogo. 1-0 ali, gol do artilheiro Rian. Brandão, tenta o passe para frente do Thiago. A bola sobrou no Max, uma bomba, Vitor! Vai sobrando, tira dali o Thiago. Emerson levou de perna esquerda, é pressão no Audax, mas recupera já o Rian. Já abriu com o Brandão, vai apostar a corrida com a bola saiu, é lateral. Lateral Audax, vem pra cobrança, Beni. Beni, tenta o passe pra frente, corta no meio do caminho, defesa da ADI. Pedrinho recupera pra Audax, falta do Rian. Terceira falta da ADI. Terceira falta da ADI. Terceira falta. A próxima é direta. 1:31 pra terminar o jogo. A ADI comete sua terceira falta. Se tiver mais alguma falta contra a DI, é aberta, é tiro livre. É perigo contra a equipe de Indaiatuba. Quem vem para a cobrança é Beni. É perigo contra o goleirão Vitor. Volta para o jogo ali o Thales na equipe de Indaiatuba. Max e Thiago ali, brigando por espaços. O Max coloca o corpo no Thiago, o Thiago tenta tirar ele da frente. O Guilherme Boni também está ali trombando com o Emerson. E quem vem para a cobrança é o Beni. Vem para a cobrança, Beni. É ele. Vai de perna esquerda. Uma bomba para dentro da área. A bola tocou no Max, saiu lateral. O Max reclamou que a bola foi
muito aberto, pediu para soltar mais dentro do bolo. É só lateral para Deia, se livra a Deia nessa finalização. E vem de novo o Audax com o Emerson. Já arrastou, essa bola saiu. A arbitragem estava do lado da bola. A bola acabou saindo, lateral a Deia. Diogo Correia, transmissão top, parabéns, brigadão Diogo. Guilherme Boni, passa para frente do Thiago. A bola chegou na referência com o Arthur Henrique, foi empurrado pelo Emerson. Contra o Audax. Ah, bom. Ele deu um empurrão, falando, como que o Arthur Henrique empurrou o jogador do Audax? Falta contra o Audax. Falta contra o Audax. Primeira falta dos Reds. Olha, se o Arthur Henrique tivesse conseguisse empurrar de costas, aí ia ser um problema. Ele apontou empurrão e deu falta contra a Dei, mas o Arthur Henrique estava de costas pro Emerson. Daí ele foi, mudou o lado. Tomei um susto aqui. Quem vem pra cobrança é Guilherme Boni. Vem perigo, uma bomba! Salvo o goleiro Léo. Salvo o Léo, uma bomba do Boni. Cortou bem ali o goleirão Léo. E a torcida da Dei volta a fazer barulho. Boa defesa do Léo, ela tinha endereço, hein? Thales soltou mais atrás. Guilherme Boni pisou, vai de novo. Um pica, bola explodiu no meio do caminho, o Emerson. Vai brigar por ela ali o Thales. Thales tocou no braço do Thales, é tiro aberto. É tiro aberto contra a DI. A DI comete a sua quarta falta e é tiro aberto. Vai ter a chance do empate o Audax. Vai ter a chance do empate o Audax. Lembrando que as equipes por período podem cometer até três faltas. Na quarta, aí é tiro aberto. E vai ter a chance ali o Emerson. Vai ter a chance o Emerson. É a chance do empate da equipe do Audax. Vai trocar o goleiro ali, Edi. Vem o Lorenzo. Emerson de um lado, Lorenzo do outro. Quem vem para a cobrança é o número 11 do Audax. Faltando 1:06 para terminar. Faltando 1:06 para terminar. Emerson e Lorenzo. Emerson deu uma bomba. Lorenzo! Salvo o goleiro da DI. Evita o empate, o goleirão. Bola para dentro da área. Vai cortar Thiago. É contra-ataque da DI. Aí ligou para o Arthur Henrique. Saiu de frente com o Léo na cara do gol. Léo defendeu. Tira dali a defesa do Audax. E a bola foi por último no Arthur Henrique. Chance do Audax. Chance da ADI, 1 a 0 ADI aqui na Morada do Sol. Grande chance teve também a ADI. Boa defesa do Léo. O Léo salvou a equipe do Audax. O Léo salva a equipe do Audax. E é cobrado lateral, passe para frente. Arthur Henrique tentou domínio. A bola vai sobrar com o Fabrício. Tendo base para frente, cortou da liga Guilherme Boni. Boni, briga para ela, Fabrício. A bola sobra aqui na direita. Já tentou acelerar o Beni. Briga na dividida. Thiago vem cortando o Fabrício. A bola tocou no Thiago, vai saindo lateral. 35 segundos para terminar. 35 segundos. Alezinho vai colocar em quadro camisa número 2, o Gustavo. Passe para frente, Vitor. Bola vai nas mãos do goleirão da DI. 27 segundos, vai passe para frente, cortou de cabeça Beni, Fabrício, Max, vai bater de longe, Vitor! Salvo o goleiro da DI, defesaça do goleiro de Indaiatuba! Faltando 21 segundos, tempo do Audax! 21 segundos para terminar. Tempo do Alezinho. Tempo do Audax. A galera aqui na transmissão, nervosa, os torcedores dos dois lados. Odete Martins, que vem a vitória, filho Betinho. Tá aí a mamãe do Betinho. Marcinha, Davi Rodrigues também era do CERC. A CERC tava com uma boa equipe ano passado, hein? Thiago Fernandes para cima daí. E a torcida de Indaiatuba faz barulho. Faz barulho a torcida da DI. Campeonato Paulista, iniciação A1. Segunda rodada. A DI vai vencendo.
vai conseguindo a sua segunda vitória da competição, a equipe da DI. Estreou com vitória para cima do Santo André. Vai vencendo o Audax. É tiro de canto para o Audax. Foi? Quem vem para a cobrança é o Max. Tem ali no corredor o goleirão Léo. O Alezinho bota o goleiro para lá para o ataque também. Quem vem para a cobrança ali é o Max. Max vai mandar no bolo, a bola desvia. Quase, quase a bola desviou e matou ali o goleirão Vitor. Para desespero da Érica, para desespero da galera do Audax. 19 segundos, vem o Max para dentro da área de novo. Bola tocou no meio do caminho, Boni. Emerson vem na dividida, perdeu para o Thales. Corre para trás o goleirão Léo. Na dividida, Fabrício, a bola toca por último. Ali no cabeça número 11 da Dei, o Asaf. A bola saiu a lateral. Lateral Audax. 10 segundos, Fabrício corta de cabeça o Thales. Emerson tenta mandar para frente. Gustavo tentou bater para frente, a bola saiu. 4 segundos para a DI vencer o segundo jogo. Passe para frente, sobrou na frente com a Asaf, briga pela bola com o Emerson. Asaf abriu com o Guilherme Boni, fim de jogo! A DI vence, 1 a DI, gol de Rian, 0 ao Audax. Vamos para a quadra. Vamos para a quadra, 1 a 0 ADI. Vamos correr aqui para pegar a garotada. Vamos correr aqui para pegar a garotada. Já vem o sub 9. Aí o cumprimento das equipes. E jogaço do Sub-10 para começar a rodada. Vamos falar com o Rian, autor do gol da equipe de Indaiatuba. O artilheiro Rian já faz o gol dele, consegue uma grande vitória contra a equipe do Audax, 1 a 0. Jogaço do Sub-10, parabéns, Rian. Obrigado, quero mandar um abraço para minha mãe, para meu pai que sempre me ajudou, para minha família. É isso aí, vamos falar também com o goleiro Lourenço, vem aqui. Na hora que precisa do goleiro, tá lá o goleirão, pegou tiro de 10, salvou a DI, conseguiram a vitória hoje, segundo jogo, segunda vitória da DI, parabéns, Lourenço. Muito obrigado, é muita emoção, né, de ganhar esse jogo. Naquele tiro livre, deu uma emoção, que tipo, quando eu peguei, eu vibrei que... Sabe a emoção de chorar? Nossa, ó, imagina como é que você fica ali tenso. Essa emoção vem porque você tá tenso ali. A responsabilidade, que nem deveria ser sua, mas é sua. Então você foi ali para defender, conseguiu uma bela defesa. Parabéns. Vai mandar um abraço para quem? Ah, eu queria mandar um abraço para minha mãe, né? Pro meu pai. Pro Arthurzinho, né? Que joga comigo no São Paulo. E é isso. É isso aí. Parabéns pra galera de Indaiatuba. Show de bola. A DI vence o segundo jogo. Já vem o Sub-9. Já voltamos.